Você já viu que algumas pessoas, mesmo sem ter nenhum motivo, conseguem sucesso no ramo empresarial? Às vezes a pessoa é uma topeira, mas ela consegue galgar cargos melhores, ela consegue promoções melhores. Elas são chamadas por palestras e falam e elas não têm conteúdo nenhum. Mas como consegue se destacar nisso? Isso é um lindo efeito de viés cognitivo chamado efeito halo. O efeito halo é o viés cognitivo em que consiste na generalização equivocada emitida a partir de uma só característica. O termo foi cunhado em 1920 por Edward Thorndike e ele examinou que as pessoas começavam a avaliar outras mediante certas características, ignorando as demais. E isso tinha a ver com a apresentação dessa pessoa. Nilbert e Wilson fizeram o seguinte experimento. E eles passaram um vídeo com um professor, mesmo professor, em dois vídeos diferentes, em que um ele era amistoso e engraçadão e conversava e tudo, e no outro ele era rígido. E passou esse vídeo para as pessoas. E as pessoas acharam que o primeiro professor, que era o mesmo, era muito melhor professor do que o segundo. E o legal é que, quando foi perguntado para eles se a aparência tinha algo a ver com isso, as pessoas disseram que não. Já Melvin Costa e James Brent, eles fizeram um estudo em 2002 e concluíram o seguinte: diretores de empresas e CEOs, presidentes e afins, eles tomam decisões equivocadas quanto ao seu pessoal, porque são levados pelas aparências. Quando nós vemos como é esse mundo de coaches e palestrantes e as pessoas falando bem e bem apresentadas, lindas e maravilhosas, nós vemos o quanto a aparência é importante. Quando você vê que alguns se apresentam masters e minors e alegam que trabalharam em uma gama de empresas quando não passaram de estagiários. Aí, quando vou levantar a capivara, a folha corrida da pessoa, ela não era nada daquilo, mas criou uma aura. Criou um halo. O halo porque a pessoa é um anjo. E esse tipo de pessoa consegue se destacar bem, não só por isso, como quando você mostra a verdade, tipo, ei, essa pessoa não é nada disso que está falando. As pessoas se revoltam contra você. Porque ela não quer ser enganada e ela quer endeusar aquela pessoa. Aquela pessoa é máximo. E as pessoas têm um comportamento até praticamente religioso quanto a isso. Religioso no sentido que a pessoa se nega a ouvir a verdade. A pessoa se nega a ver o que está na sua frente, porque ela é movida por aparências. Quando falam que, não, quando você deve procurar emprego, você deve ir todo arrumado, tudo, é verdade, por causa do efeito halo. Quando você vê por que determinado funcionário teve uma promoção e eu não, e eu que trabalhei a beça. Efeito halo. Esse negócio de médicos mal ajambrados, ser gênios e ser reconhecido pela diretoria, é filme. Isso não existe. Quando vê pessoas, tipo, com um comportamento esquisito, se sentindo como gênios e só subindo na coisa das pessoas, isso não existe. É filme, é série, é uma produção ficcional. Nós devemos entender o quanto nós damos importância à beleza e simetria. É psicológico na nossa mente que galgou esses milhares de anos de evolução biológica. Nós damos preferência por rostos com similaridade, com rostos semelhantes de um lado para o outro, bem equivalentes. Pessoas bonitas tendem a mostrar que estão mais saudáveis e tudo, mesmo assim não estar às vezes, mas o interessante é que você precisa reconhecer isso, porque você tem alguma atração por isso. Não por acaso que os filmes mostram Thor e Wolverine lá sem camisa. Já as mulheres, as heroínas, vêm com roupas coladas. São efeitos que manipulam a nossa mente.
Porque nós não vamos dar muita trela para o gordinho que fica lá correndo lá com o gordinho velocista. Por isso que isso foi tão ridículo no seriado da Jessica Jones. Lá o gordinho velocista. Aquilo foi ridículo. Enfim, quando nós temos esses tipos de efeitos, aprendemos ou a lidar com eles ou fazer bom uso para nós mesmos. Às vezes, alguns nem conseguem, porque preferem falar a verdade e serem o que são. Mas isso vai de cada um. Então, lembre-se, você pode usar o efeito halo a seu favor, mas você também será vítima dele e poderá acabar tendo decisões muito equivocadas na sua vida. Esse é André, do seuceticismo.net.